resultado não foi positivo, mas para você foi muito bom por dois motivos. Primeiro, você teve a oportunidade de começar jogando e pelo gol. O que você falasse desse momento? Isso é verdade. Eu tive a oportunidade, tive minha oportunidade de ser titular ali, agarrar essa oportunidade e manter sempre o ritmo, sempre focado. É um momento muito bom, né? Que eu venho traçando em minha carreira. Momentos de gols, Deus está abençoando. Seguir firme, focado para os objetivos ser alcançados. Legal. O que você acha que aconteceu que o ABC tomou outra virada? Perdeu mais um jogo, falta de concentração. O que você acha que pode ter acontecido ali com o grupo que acabou deixando escapar uma vitória de repente no empate? A gente sabe que futebol tem dessas, né? Um tem que ganhar, né? É como o meu amigo Mike falou, que tomou uma decisão não aprovada no momento. Mas eu creio que a equipe foi bem, a equipe jogou, lutou até o fim. Infelizmente teve dessas, mas é trabalhar e bola para frente agora. O clima não foi agradável, né? Já vimos as imagens ali que Edson se abalou muito, mas nossa equipe deu totalmente apoio a ele, sempre que estamos todos juntos. E agora é só para frente e conseguir uma vitória aqui dentro de casa. Cara, a gente vem esses dois jogos que eu pude participar, a gente vem fazendo um bom jogo sempre, jogando bem, fazendo o que o professor está pedindo. Infelizmente teve os erros, mas o professor já está corrigindo já para quando for o próximo jogo, a gente sair com a vitória, que é o mais importante. Todo jogo para nós é uma final. Só que nós temos esses dois jogos aí dentro de casa, eu creio que com o apoio da torcida, a gente vai fazer um bom jogos e vamos sair com a vitória, se Deus quiser. Sobre o seu acerto com a ABC em si, o que houve exatamente que deu errado lá em Fortaleza? Se isso te frustrou um pouco, porque pelas redes sociais você parecia muito animado com a possibilidade de jogar no Fortaleza. O que aconteceu realmente? Ali foi um momento, foi questão foi burocrática, como foi anunciado aí nas redes sociais. Infelizmente não deu certo o acerto, mas estou bastante feliz que vim aqui para o ABC, é um grande clube. E me sinto honrado de vestir essa camisa. Qual é a sua meta aqui dentro para você? A minha meta sempre, quando eu venho falando, quando eu estava no Potiguar, que é sempre tentar ser artilheiro e ser campeão com o clube e dar essa alegria à torcida.